O jogo, o Corinthians jogou o primeiro tempo muito mal, né? Começou bem o Sheik e tudo. Eu digo, pô, hoje vai ser aquele dia, né? 4 horas da tarde, um maior sol. Depois a temperatura só foi indo embora e o Bragantino melhorando. E o Bragantino jogando nitidamente, até um ouvinte ontem. Vocês são malucos dizer que o Bragantino jogou por uma bola? O Bragantino fez 3, como é que jogou por uma bola? Né? O que é verdade. O Bragantino deixou aquele Matheus Peixoto, que o Márcio até falou o jogo todo, é verdade, ele tava mancando. Mas o cara, mesmo ele mancando, ele deu um trabalho pro Balbueno e pro Henrique. Seu trabalho chato. É. E quando fez 2-0, quando fez 2-1, 3-1, poderia ter feito até mais. Né? Esse gol do Pedrinho e do Matheus Vidal, que entrou bem pra caramba os dois, né? Melhorou o Corinthians e o prejuízo poderia ter sido muito maior. Então o Carille falou isso. A parte coletiva foi. Não jogou bem Jadson, o Rodriguinho. Não jogou bem. Individualmente só jogou bem mesmo o Pedrinho e o Matheus Vidal, que entrou no jogo. Né? O Sid Clay começou bem, depois foi caindo de produção. Deu sorte de não ter que ganhar por 3 gols de diferença, viu?